vídeo de hoje vai ser relacionado aos carros de BMW, né? As BMWs mais potentes aqui do jogo que você pode comprar na loja, tá? Então, assim, a gente pegou as mais potentes e a gente vai ver qual delas se sobressai melhor. A gente vai fazer um teste na arrancada e no retão, fazendo elas originais, e depois a gente vai fazer elas tunadas, um aprimoramento automático bem simples mesmo, pra gente ver como que vai sair elas aqui. Então, as escolhidas de hoje foram a M8 Competition 2020, de 617 cavalos, mano. Mano, é muito absurdo. 750 Nm de torque, um peso ali, né, relacionado pesado pra mim, 2 toneladas, é muito pesado, viado. É muito pesado, eu acho que não dá conta não. Mas ela é 4x4. aí que até, né, que tosse o rabo. Mas tá valendo. Temos o M5 2018 M3. O que eu falei? Mike, o que você tá falando, Mike? Eu não entendi o que ele falou. Temos a M5 2018, né? Que conta com 600 cavalos, 750 Nm de torque e 1900. E também 2 toneladas. Vamos arredondar, né? 2 toneladas, 4x4. Qual que foi a outra? A M6 Coupé 2013, com 560 cavalos, tração traseira. Mas ela também pesa, nossa senhora, tu tá 2 toneladas aqui hoje, você tá doido. 678 Nm de torque. Acho que ela não vai dar conta não, viu? Parando pra analisar, acho que ela não vai dar conta não. Mas tunada ninguém sabe, né? Então, a gente é aquilo. E temos a M5 2009. Por que que eu coloquei M5 2009? Tem carro mais potente que ela aqui, ó. Tem não, mentira. Mentira! Eu menti! Mentiroso! Mentiroso! Mano, tem a X5M também, que tem 547, mas ela tem 2 toneladas de torque. Ela tem 2 toneladas de torque, não. 2 toneladas de torque. Mano, o que, que eu tô falando, viado? ela tem 2.500 quilos, viado. Então, assim, por que que eu peguei a M5 2009? Porque ela tem... gosta de ferrar eu. Não, não gosta de ferrar você, não. Porque é a única Ferrari, meu Deus do céu, mano. É a única BMW que tem. É a única BMW que tem um V12, viado. Nunca vi uma pessoa burra desse jeito, cara. Então, assim, depois do aprimoramento automático, eu acho que você benga todo mundo. Era? Eu tenho quase certeza. Mas a gente vai conferir isso agora, então deixa o seu joinha. Partiu. Mano, Fozinha tá de noite. A gente tava esperando amanhecer, mas tá bonito a noite. Tem um tempão que eu não dou um rolê, a gente não grava de noite aqui. E olha só pra você ver. Que coisa linda, mano. Olha essa M8, mano. Olha a traseira dessa M8. Ela tem um rabão, viado. Coisa linda. Olha. Você tá doido. Parece aquelas... Não vou falar, não. mas não parece? Parece. Vamos lá pra arrancada. Vamos lá pra arrancada. Cadê vocês? Passa aqui na minha frente aqui. Bora. Nossa, mano. Olha. Eu tô a 140 km por hora aqui. Parece que eu tô... Rapaz, parece que eu tô de boas aqui, andando a 80, tá ligado? Parece que eu tô 80. Ó, a M8 aí. M8 não, M5. Ei, que isso? Vai, cada um paga a sua, hein? Não, quer dizer, a minha é mais cara. Não, tá errado isso aí. Ué, cada um paga a sua, né? Não, ele tá doido. Cadê? Vem cá, ô Clay, passa aqui. Ah, ó. Ó, o Clay, tá como? Laranjinha. Pesado. Cadê a outra? Cadê a outra? Cadê a outra? Passa na esquerdinha aí. Ok, isso aí. Olha o Venus passando de lado, olha lá. Só não fez, só não entrou, né? Ela entrou na conta-mão. Vamos lá, vamos fazer uma arrancadinha básica pra gente ver o que dá pra fazer. Vamos lá, primeiro vem o Clay, vai. Bora. Vamos lá, Clay. Você tá 4x4? Não, são única tração traseira. Não, traseira, né? Nossa, é única tração traseira. Dá pra fazer assim, as 4x4 também. Eu sou tração traseira também. Você é tração traseira também? Aham. Uhum. Ah, é mesmo. Vai vocês dois então primeiro, pra eu fazer uma ideia. Que aí depois vai os dois 4x4 e aí a gente se... Como é que fala? É isso aí mesmo. Você entendeu? Ah, tá maluco. Vamos lá. Ó, eita nós. Mano, pera aí que eu vou dar um close. Essa bicha é V12, eu achei ela linda demais, mano. Ela é linda. Eu achei ela linda demais. Parei bonitinho vocês dois aí pra eu contar até 3 então. Você não tá pareado não. Vai mais um pouquinho pra frente o Alfa. Aí. Vamos lá. Preparados? Dois, três. Ai, já coração, você só vem aqui no canal Microsoft, que é o canal de entretenimento automobilístico. Eita, voltou, hein? Voltou, mas voltou com tudo. E eu caí da ponte. Eita, nós. O drone caiu na ponte. Mas... E o Clay ganhou. Pô, mano, a V12 tá... Esse trem é V12 mesmo, mano? Tá V12 mesmo esse trem? Ou eu peguei errado? Ela é V10, velho. É V10, né?
Então fala! Então fala pra mim que eu tô. Eu tenho muito tempo, mano. Ela é a única V10, então, que tem aqui. Acho que ela é V10. Ó, olha o ronco. Você aí que sabe dos roncos. É V10, mano. É V10. Tá, então, desculpa aí. Esquece tudo que eu falei no vídeo e fala V10, tá? O Kel, na hora que aparecer V12, ele coloca V10. Deixa comigo, Luizinho. Beleza? Vamos. Aqui, ó. Hã? Respira. Tá bom, então vamos lá. Eu e o Kel. E o V10 tomou benga, né, pra V8. Tomou. Aliás, que é V8 biturbo, né, não? É V8 alguma coisa. Biturbo, acho que é. É biturbo. Nós estamos só achando, mano. Esse é o canal do Acha. Ó, pra mim você tá pareado, não. Deixa eu parear com você. Aí, vai lá. Conta aí, Alfa. 1, 2, 3. Eita. Pô, mano, a Coupé perder pra um 4. Perder pra um 4 portas, é isso mesmo, velho? Respeita, rapaz. Que isso, mano? Ô, oh, mas foi assim, bem pareado. Eu acho que eu que remacho ali. Sei lá, não sei. Vamos de novo aqui, vamos pra quebrar o tabu, vai. Porque eu fiquei tão olhando pra sua, achei tão bonitinha, que eu acabei... É. Gostou, né? Gostei. Ó, é 4 portas, né, mano? Dá pra carregar as crianças. É. Vamos lá. Bora. Conta aí. De novo? Aham. Pode contar? Aham. 1, 2, 3. Nossa, agora eu arranquei violentamente, meu patrão. Rapaz. É, agora tu não pega, não. Nossa, agora... esse que foi, então. É, eu fui, eu que errei. Vou contar a ganhadora do tração traseira. É, vamos lá. É, 4 portas versus 4 portas, coupé versus coupé. É mesmo, né? É coupé versus coupé. Tem 2 coupé e 2 4 portas. Vamos lá. Conta aí. 1, 2, 3. Nossa senhora. Rapaz, interno. É. Você patinou na água todinha aí, velho. A água vai caiu contigo agora. É. É. É, mano, M8 Competition tá sinistro. É, eu perdi uma, né? Se for para analisar, tá 1-1. Mas tá, vamos lá pro retão. Quem tá contando? Ninguém. Vambora. Vixe, mano. Ó. Eu não consigo fazer 4x4 aqui. Vou fazer um pós-slide aqui, ó. Toma então. Rapaz. Pós-slide. Rodou? Como é que você rodou com 4x4? Me explica. Ah, eu sou eu, né? O cara é bom. O cara é ninja, né, viado? Quando o cara roda no 4x4, ele tem que saber o que tá fazendo, mano. Na plaquinha. Já vem todo mundo com freizinho aí. Aí, agora nós vamos ver quem é bom de final mesmo. Sim, ó. Pai. Eu acho que de final, sei lá, mano. Você acha de final da o quê, Alfa? Fala aí. Eu? Uhum. Acho que dá você. Você acha que dá eu? Uhum. Eu sei que é o de final, você acha que dá o quê? Eu não faço ideia, rapaz. Eu também não faço ideia, viado, sério não. Eu tô... Eu achei que essa daqui era a V12, mas é a V10. Eu não sei. Vamos lá. 2, 3! Vixe, mano. A M8 já saiu junto com a M5 ali. A M5 sumiu a liderança. Eu acho que foi você que errou, viu, Kel, aquela hora. Não fui eu não, viu, mano. Que agora você arrancou. Agora você arrancou violentamente, mano. Imagina ele com a criança ali atrás dando beco no cupê, viado. É, mano. Não, é sinistro isso aí. Fala que não. É. A V10zona aqui não deu nem pro cheiro dela. Deu não, mano? Deu. Nós pegou, gente, por ter mais cilindros aí, mas... Não é porque não gosta de mim, não. Ele já falou que não gosta de mim. Mano, poxa, velho. Sacanagem. Vamos lá. Ô, eu tô junto aqui. Cadê vocês? Eu tô. E eu tô no vácuo. Porque vácuo, mano, é uma coisa que foi feita na vida real. Né? Vácuo é vácuo, mano. Vácuo. Será que tem 7, mano? 315. Aqui não passa de 280. Não passa? Mano, eu botei a 7 agora aqui. É, mano. Caramba, ó, eu falo uma coisa pra tu. Compensa muito você comprar uma quatro portas, viu, viado? Tomou um pau, hein? Não, eu não tomei um pau, não, já passei ela. Mas tá assim. Tá, eu passei, mas não passei aquilo tudo. Acho Sim. que eu tô buscando alguém aqui. Tá? Eu meti a cara no bote.
Ah, então não foi... Não foi carro. Não foi o carro. Vai, sai do meio. É, mano. Ó. É o Max se distanciando. É a M8 aqui, competition. Não, mano. Não, aí como é que eu e ele vai passar aí? Tá... É. Tá quanto por aqui, Mike? 329, foi pra 327, 325. Ih, mas já era. Precisa... Mesma coisa aqui. Rapaz, eu vou falar uma coisa pra você. Essa M8 aqui, ela dá um trabalho pro Santana, hein? Tá bom, hein? Hein? Depois que vocês quiserem, não pode fazer com o Santana. Eu peguei porque é um carro que eu não tinha feito vídeo ainda, mano. Tá ligado? Não fiz vídeo dessa M8 aqui desde que ela saiu, não fiz não. Não que eu tô lembrando. Então, vamos fazer o seguinte. Todo mundo agora vai lá e vamos... fazer um aprimoramento automático. Vocês vão comprar carro lá. Aprimoramento automático. O problema é que aprimoramento automático troca motor, não troca nada não, né, ô Caio? Aí já não tem certeza. Eu também não lembro não. Aqui, ó. Aprimoramento... Deixa eu ver. Aprimoramento e tunagem. Aí você vem aqui. Aprimoramento automático. Aí você coloca S1900. É isso aí. Tem muito o que fazer não. Ó, a minha foi pra 837 HP. A minha foi pra... Ó, a minha saiu de 1.982 quilos pra 1.616 quilos. A minha ainda tá mais leve, a minha tá 1.500 quilos. E de 600 HP pra 842 HP. Ah, você tá com muito mais cavalo que eu agora. Rapaz. Sério? Mas 5 cavalos, velho. Uai, mas mesmo assim, 5 cavalos, meu filho, um burro dirigindo. A coisa fica, muda de figura. Aí. Mano, aprimoramento automático não muda motor nem... tração, nem pneu. Ótimo. Nossa. A minha foi de 1.820 kg para 1.400. Aham. Uhum. E de HP de 500 para 651. Vai. Pareado, todo mundo? Bora. Todo mundo. O que é um pra mim tá pareado não, mas dá bom. Um, dois, três. Eu vou no dois caminhão da mais. Meio assim. Eu vou no dois caminhão da mais. Só nem falou, já ia. Na hora que ele falou a minha da menos, ele já ficou pra trás. Bora. Pô, mano, e eu ia botar um carrão pra ele, acabou que ele ficou com o carro zoado. Duas vezes seguidas. Duas vezes, bora aqui, ó. Eu joguei a sétima aqui já, hein. Nossa, mano, agora, ô, velho. Tô a 340, mano. 350. Que aí? 360, vai, 360. Aê, chegou agora. Pai. Bora, pai. Bora pro jogo, velho. Empurrando! Tô empurrando, hein? Uai, você tá achando que você tá seu menino aí no colo aí? É assim, hein? Ah. Família, rapaz, respeita! Vem então, cai pra dentro, 370, filho, que é carro de boy! Ai, aqui só cabe uma mina! Só uma? Aqui cabe quatro, hein? Ai, não, que não. Isso, aí cabe quatro, hein? Aqui tá cabendo quatro aí, mano, olha lá ele, ó! Lá ele, ó. Tem como jogar uma corda aí, não? 380. Mano, eu tô a 380, viado. 385. Mano, olha o Clay vindo, o Clay chegando, que eu... Nossa, vai chegar, mano. Mas não tem mais, mas não tem mais reta pra ele, não? Mano, 380 desse ali, viado. Quase 400, fala 400, aí, fala. Nossa. Não é, é fala 300, né? Fala 300. Mano, é. Onde ele foi? Onde ele foi? Cadê? Ao infinito. Ih, Ale. Chegou um negócio aí agora. Pô, Alfa, sacanagem, mano. Essa V10 eu te ferrei, eu ser grandão. Você tá contra mim, velho. Nossa. Os humilhados serão exaltados, relaxa. Mano, espero que vocês tenham gostado do vídeo. A brincadeira tá bacana, tá sadia. Eu espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus. Até a próxima aí. Valeu.